Boa noite, sejam bem-vindos ao E Por Falar Nisso desta segunda-feira, hoje sem Joaquim Malafaia, mas cá estamos, o resto da equipa, José Luís Sousa, Cristina Duarte e eu próprio. Hoje o convidado é José Couto, Presidente do Conselho Empresarial do Centro. Cumprimento um figueirense de adoção, natural de Viseu, Bela Terra. Já lá vamos. Antes de mais, José Luís Sousa, como é que estamos de São João? Que não é São João, não é? Eu bem te mando a mensagem a dizer bom São João para vós. Temos roda gigante, 30 metros, mais uns quantos insufláveis e etc, carrinhos de choque. Parece-te bem a ideia? Sim, parece. Até porque a ideia foi uma proposta da própria Associação, da Associação Portuguesa de Itinerantes Certificados, é assim que se chama a nova associação, que quis ter um espaço para reiniciar a atividade. E do que sei, já havia conversas com a Câmara da Figueira e aparentemente com outras para poder ter um parque de diversões. Eu já lá estive, já por lá passei para ver, é um espaço relativamente pequeno. Aliás, quem vê de fora até parece que está tudo em cima umas coisas das outras e não está. Tem uma lotação de 400 pessoas. Tem dado alguma vida à Figueira, mas eu quero realçar aqui, nem é tanto a questão só do parque de diversões em si. É a questão de se olhar para a Figueira neste período pós-pandemia e se ver a Figueira. Eu no sábado à noite, muito sinceramente, a única vez que eu vi a Figueira com tanta gente foi durante o Sunset, não é? E não me lembro pronto, e depois há uma segunda conversa se esta mole humana que está na Figueira realmente consome, está cá, está em hotéis, por aí fora. Isso é, a parte económica é uma segunda conversa. Agora, que realmente não me lembro de um mês de julho, durante a semana e ao fim de semana, com tanta gente como este ano, não me lembro. Portanto, ali a questão do parque de diversões é mais uma coisa a ajudar essas pessoas, que essas pessoas possam ter algum... Uma fotografia ou outra na net, nomeadamente uma do Pedro Agostinho Cruz, que leva já o nevoeiro também. Portanto, Londres autêntica, até a roda gigante. também tirei algumas, pelo menos é aquela coisa agora é o sightseeing da Figueira, toda a gente tem que ter fotografias de pessoas, fotógrafos de segunda, mesmo só do Pedro. Claro, muito não, obrigado não. Pela parte que me toca. Cristina Duarte, já foste ver a rodinha, não? Já passei, já fui ver, também já vi todas as fotografias, ainda não andei, ainda não tive esse privilégio de andar na roda, mas penso que desde que seja para atrair pessoas à nossa cidade, e de facto a divulgação tem sido surpreendente, desde que as pessoas se comportem e continuo sempre na mesma tecla da responsabilidade individual de cada um, tudo é possível e é mais uma vez mostra que estamos num bom caminho da retoma, sempre alertando para este facto da responsabilidade de cada um, mas penso também segundo o que me disseram que está devidamente assegurado, portanto cabe a cada um também dentro, gerir essa, lá dentro essa parece-me parte. Parece, o problema é cá fora. Cá fora, precisamente era isso que eu ia dizer. A parte das esperas continua sempre a promover algum aglomerado de pessoas. Mas parece-me positivo para a cidade em termos de divulgação e nós precisamos de facto que isto tudo comece a funcionar e que as pessoas se sintam felizes cá e que fiquem, portanto, essa questão que o Zé Luís frisou, a questão dos números em termos de estadias, do retorno que estão nos restaurantes, tudo isso ainda não sabemos, mas à partida vamos acreditar que tem sido positivo, vamos acreditar que sim. Esqueci-me há pouco de dizer que estamos no Bistrô Albero, a entrada da Figueira, perdão, aqui junto à estação de comboios da CP, um pouco mais à frente. Eu também me esqueci da curiosidade deste local. Não é? Eu perguntava ao Dr. José Couto, eu tentei há bocado na internet ler o currículo, mas aquilo é tão extenso e eu não tinha pouquíssimas folhas para foto. É uma coisa enorme, a sério. E, portanto, passo essa parte, figueirense de adoção. Já foi ver a feira? Já teve curiosidade de passar por lá? Não. Não. Viu a roda longe? Portanto, não, provavelmente há uns anos não podia deixar de ir, porque as meus filhos não reivindicavam isso, mas agora não tenho grande
motivos para ir ver a roda, portanto, a não ser passar por ela na e ver que existe a roda. Por exemplo, existe a roda. Muito bem. Vamos começar. Não era adepto da, não era adepto da Feira de São Mateus. Não, sou grande, era pronto. Grande adepto da Feira de São Mateus. Estou a falar de uma feira. Não estou a falar de uma feirinha. Exatamente. Uma feira daquelas mais pequenas. Pronto, o parque de diversões da Feira de São Mateus. O Dr. José Couto representa os empresários do centro, assim, grosso modo falando, porque é uma associação que representa as associações, ou a maior parte das associações da região de Coimbra. A primeira pergunta que lhe faço é relativa ao desemprego na Figueira. Notícias destes últimos dias dão o desemprego da Figueira como maior do que a média da região de Coimbra. Eventualmente por causa do problema da hotelaria e da sazonalidade da própria Figueira. Parece-lhe que é só por aí ou a indústria na Figueira também se ressentiu com esta história da pandemia e há mais desempregados, por conseguinte, para além daqueles que advêm da hotelaria e do turismo? Eu posso dizer aquilo que eu disse no outro dia numa reunião da CIM, é que o facto de dizermos que a Figueira da Foz tem um desemprego acima da região de Coimbra, ou da Cime de Coimbra, não é em si um acontecimento mau. Isto é mau porque de facto as pessoas estão desempregadas e, portanto, isso é um indicador mau. Há perda de rendimento e, portanto, as famílias vão obviamente sofrer com isso e toda a atividade económica. Contudo, é preciso salientar o seguinte, é que a Figueira junta duas coisas que são, hoje em termos de país, perfeitamente tentáveis e são uma realidade. É que junta uma atividade industrial acima do que é o concelho a região de Coimbra e também o turismo, porque são das duas atividades muito importantes. Mas isto é evidente que é um problema. Nós vamos cair, não são já os 6,9% que o Governo tinha indicado no orçamento retificativo. O Costa e Silva, que fez apontava para podermos chegar aos 12%, mas provavelmente vamos ficar a quase no dobro do 6,9%, o que significa que o país todo, e só para ter uma ideia, nunca não chegámos aos 6% quando foi a última crise que Portugal passou, e nomeadamente com a entrada da Troika. E portanto isso significa que esta é verdadeiramente uma crise com dimensões que, enfim, que muitos ainda não perceberam. De facto, eu acho que hoje o Governo já começa a perceber, e por isso todo este conjunto de medidas que agora acabaram por sair nesta segunda quinzena de julho. Contudo, este dado de que tivemos mais desemprego por causa do turismo, por causa da indústria, é relevante. E reparem que não é possível, numa área como Coimbra, por exemplo, onde existe um grande pendor, uma grande importância daquilo que é o emprego da função pública, e reparem que a função pública não teve cortes nos seus salários, não teve layoff, teve até ao trabalho, mas não tiveram perda de rendimento, e portanto isso não podemos estar a comparar coisas com cidades ou locais onde existe uma grande expressão do emprego na função pública com aquilo que é a Figueira da Foz. É importante perceber que a Figueira da Foz tem atividade económica privada, empresas com importância, empresas industriais, e tem também a área do turismo, como sabemos todos, está a sofrer de uma queda importante. Ainda há bocado o Zé Luís estava a dizer, não sei qual é a importância que a vinda de um conjunto de turistas para a Figueira da Foz representa na atividade da hotelaria. Sei que comparando com cidades que têm uma expressão do segmento turístico da Figueira da Foz, é muito mais a segunda casa, a segunda habitação que está a ser utilizada, o turismo de família, e portanto isso tem uma grande relevância e portanto isso é importante. Também as autoestradas e as estradas que hoje temos no país, isso nomeadamente
do acesso à Figueira da Foz permitem que muitas famílias venham e venham todos os dias, e portanto isso também é importante, e que façam e planeiem as suas férias de forma diferente. Contudo, isto tem um efeito sobre a atividade turística e, na verdade, temos uma queda e temos desemprego, ao mesmo tempo que também o trabalho temporário e outras atividades estão em baixa, e daí que... Deixa-me pegar aí numa coisa que disse, quando falou que isto é uma crise realmente a sério, e parece-lhe que as primeiras medidas do Governo, da maneira que foram feitas, quase a acudir a toda a gente, a tentar acudir a todos os setores, mascararam um bocadinho a real dimensão da crise? Naquilo que é o entendimento das pessoas? Eu acho que a atividade do Governo, eu para além de ser Presidente do SEC, sou também Presidente da Associação dos Fabricantes da Indústria Automóvel e do Cluster Automóvel. E, portanto, aquilo que eu posso dizer é que nós achamos que a ação e a reação e a atitude do Governo foi muito positiva para enfrentar os primeiros embates. Mas também é verdade que, de alguma maneira, mascarou um bocado, em termos do público em geral, a verdadeira crise. E nós dizemos todos que a segunda vaga económica é uma segunda vaga que provavelmente terá o seu início em setembro, quando a segunda vaga... Não são estas réplicas, porque isto são réplicas que existem em Lisboa e em alguns sítios. Agora, vamos ter uma segunda vaga provavelmente mais tarde, segundo os especialistas, mas há uma segunda vaga económica que vai arrancar mais cedo, porque de facto temos problemas em setores que são cruciais, que são setores exportadores e que são setores que enquanto na outra crise económica nós podíamos escolher o país A ou o país B, encontrar novos mercados, neste não há grande solução. Estamos a falar, por exemplo, que a indústria automóvel exporta 90% para a Europa. Ora, a Europa está em queda. E, portanto, a Europa estando em greve, baixar 30% do consumo de automóveis, significa que 30% da coisa. E reparem que, por exemplo, só este setor, e que tem muito a ver com a região centro, porque tem a ver com em fábricas que existem em Aveiro, existem em Leiria, existem na Figueira da Foz, só para dar, enfim, aqui. São áreas muito importantes e que são atividades muito importantes e que, ao reduzir 30% da sua atividade, eles não podem estar permanentemente a financiar um déficit de 30% de encomendas. Daí que este é um problema que se vai pôr à frente, saber como é que vamos resolver isto. E reparem que, enfim, eu que tenho estado sempre em contacto com o Governo nesta área, eu penso que o Governo percebeu rapidamente que tinha que estender o layoff. Porque o layoff é uma medida de obstaculizar o crescimento rápido do desemprego. E mais, nem em setores que são altamente tecnológicos, onde há um investimento, quer do Estado, quer pela sua formação, quer pelas empresas na formação adicional, é perder esses trabalhadores, esses quadros, e aumentando, mandando-os para o desemprego. E, portanto, esta regra, este instrumento do Governo em aumentar o período de layoff é, de facto, muito importante, mas, como para responder à questão, não deixa de mascarar o problema real, que é as empresas não têm trabalho, não podem dar trabalho, não têm dificuldades em pagar salários, e isto é um problema real de todos nós. Esta crise também não vai pôr a nu uma das grandes fragilidades do nosso país, que é a pouca indústria? Portanto, ficámos a perceber que tudo fechado, onde é que nós vamos buscar as coisas? Estávamos aqui, é noutra perspectiva, não é? Portanto, nós de facto tem algum déficit, estamos muito dependentes de... Tem algum déficit de industrialização. Sim. Tem algum déficit de industrialização. Enfim, há alguns setores tradicionais que tiveram nos últimos 10 anos um crescimento verdadeiramente notável, modernizando-se e introduzindo uma tecnologia nos seus processos de produção.
todos ouvimos falar naquilo que é os sapatos, mas que também são os têxteis. Enfim, ao fim de uma grande sangria e o desabar da indústria, por exemplo, dos têxteis, hoje temos indústria têxtil que é competitiva em termos internacionais. Isto é notável, e também nos sapatos, mas noutras áreas. Mas temos também outro tipo de indústria que tem crescido e tem conseguido ganhar, em termos europeus, cota de mercado. E isso é também muito importante. Agora, se isso é que chega, provavelmente não chega. E provavelmente algumas medidas anteriores teriam que ser, teríamos que estimular ainda mais este processo. Há aqui este problema que é, não é um... Embora sejam dimensões diferentes, não deixa de ser o mesmo problema. A Europa precisa se reindustrializar. E esta é uma cruzada que a Europa começou há cerca de 6 anos, a procurar que as empresas europeias deixassem de se deslocalizar e começassem a investir no interior da Europa, no espaço europeu. Mas agora ainda mais, isso é crucial. É crucial que a Europa, para além de tudo, também consiga vir para casa, porque tem, muitas vezes, está por tecnologia em países que provavelmente concorrem muito com eles, e portanto isso é muito importante, é que a Europa cresça em termos de tecnologia e não fique para trás e que não se deixe ultrapassar, como é, por exemplo, as novas tecnologias de informação, mas os novos motores elétricos, aquilo que é a produção de energia, e consiga ter isso dentro no seu interior, não ande à procura de custos de mão de obra mais baixos e, portanto, que torna mais competitivo as empresas, mas é uma falácia, porque sendo só competitivos através da mão de obra, isso muitas vezes tem um problema de valor acrescentado. E portanto, agora nós temos que perceber o que é que temos para oferecer. Já percebemos que nós sozinhos não teremos muitas possibilidades de ganhar esta guerra, e portanto é preciso atrair investimento estrangeiro e é preciso atrair investidores que tragam não só tecnologia, mas com eles tragam mercado. E portanto, hoje investir em alguma coisa significa que vamos ter mercado. Reindustrialização e de Europa ser, entre comas, autossuficiente, dentro da Europa temos outro nível de competitividade também, que tem a ver inclusive com a mão de obra, que é o facto de ela ser mais barata ou mais cara mediante os países da Europa, terem mais ou menos blindagem na economia, mais ou menos blindagem no direito, e por isso no direito laboral, nomeadamente, e portanto esse problema começa, se calhar, por arrumar a casa primeiro cá dentro, para depois conseguirmos então captar os estrangeiros. Porque qualquer investidor este super-europeu escolherá o país dentro da Europa que mais jeito lhe dá em termos de custos de mão de obra, em termos de flexibilidade na legislação laboral e etc. Não é? É verdade que a legislação laboral e a questão do preço da mão de obra, preço hora, é crucial na decisão dos investimentos. Mas também, hoje, há muitas multinacionais europeias que procuraram, por exemplo, países onde a mão de obra era claramente mais baixa. E, em alguns casos, saímos até de sistemas políticos que eram mais restritivos do ponto de vista da gestão da mão de obra, hoje são muito mais liberais do que Portugal em termos das condições. E o que é verdade é que o custo da mão de obra subiu muito rapidamente. Há 3 ou 4 países que são perfeitamente, podemos fazer benchmarking com eles. E um deles, vou usar só dar o exemplo, que há 8 anos o preço da mão de obra, por exemplo, na República Checa era mais baixo do que em Portugal, e hoje é mais alto do que em Portugal. Mas há um conjunto de países destes onde, por facto de haver atividade industrial, o mercado é o mercado que regula isto, a falta de mão de obra implica que tenha que se pagar mais, e portanto eu não acredito que, por exemplo, ao nível daquilo que é a indústria de componentes para automóvel em toda a Europa, a mão de obra não é fundamental, mas são outras questões que são fundamentais, é a questão da proximidade com os mercados, a questão da logística, da importância com que rapidez é que eu chego ao mercado e a que custos é que eu chego ao mercado, e que é fundamental. E a qualificação também. E, portanto, e que recursos
a qualidade dos meus recursos. E, portanto, não, não, a mão de obra é de facto, a mão de obra e a questão da legislação é muito importante, e comparativamente com alguns países, nós somos um pouco mais, bastante mais rígidos, em alguns casos, e um pouco mais rígidos. Os custos de mão de obra nos outros países têm subido, há um acompanhamento, em alguns casos já fomos ultrapassados, portanto temos custos de mão de obra mais baixos que países que há muito pouco tempo estavam a concorrer connosco. Não nos podemos esquecer que nós neste momento estamos no ranking europeu, em termos de desenvolvimento estamos em 21º, e portanto provavelmente um dia destes estaremos também nos últimos 5 da Europa, e portanto… Já estamos nos últimos 5, toca a ordenados mínimos. Portanto, os outros têm trabalhado muito e têm aplicado bem o dinheiro. E têm feito coisas importantes, também aprenderam connosco, em que pôr a tudo nas autoestradas, por exemplo, se calhar não era o caminho certo e puseram noutros lados, mas a questão não é tanto a questão da mão de obra, a questão da industrialização e da capacidade para captar investimento não se põe só isso, quer dizer, captar investimento para a região centro, é preciso, não é assim, porque é que eu perco com outros, e eu perco por outros por muitas razões, perco por outros porque não sou capaz de oferecer exatamente aquilo que oferece a outra cidade, mesmo cá dentro. Reparem, porque é que eu perco, porque é que a região centro perde muitas vezes com outras regiões do país. É preciso perceber porque é que eu perco, e se perdi tenho de estudar porque é que perdi, e porque é que, e sobretudo, não querer perder outra vez, e portanto isso é fundamental, e é uma regra que é fundamental. Antes de pegar nessa resposta para te perguntar porque é que perde, há bocado também falou da atração de investimento e que é necessário atrair investimento, e isso há de ser sempre o discurso, desde o Ministro da Economia, do Ministro das Finanças, até quem aos decisores políticos e neste caso, um presidente de um conselho empresarial. Mas nós conseguimos, como país, com a justiça que temos, com a burocracia que temos, mesmo assim conseguimos, dizemos, ganhar uma medalha com essas condicionantes, mesmo assim conseguir atrair investimento? São logo três questões que são muito importantes, sabe, para falar toda a noite, não é? Mas a questão da justiça, por exemplo, eu acho que nós temos, pensando do ponto em que partimos e do ponto onde estamos hoje, fizemos um percurso notável. Assim, é bastante, chega? Não. E a maior parte das associações empresariais, sejam elas associações transversais ou sejam elas setoriais, queixam-se que têm uma justiça pouco flexível, no sentido de ser rápida, resolver problemas, e portanto esta é uma questão, mas eu também vejo em alguns casos, e só para dizer que não estando bem, vejo em alguns tribunais, por exemplo, hoje aplicarem, por exemplo, medidas para otimizar os circuitos dos processos, como, por exemplo, fazerem estudos de Kaizen dentro dos tribunais. E isto já é uma modernidade muito importante. Não sei quantos anos é que vai demorar a que as coisas aconteçam. Segunda questão que eu acho que vale a pena falar, que é aquilo que é da burocracia. Se ouvisse, falando da... Acho que santos da casa não fazem milagres, mas às vezes os que, parecendo que não estão cá, mas estando, como é o caso do Dr. Costa e Silva, ele falou uma questão que é muito importante e aliás, de uma forma bastante simpática, quer dizer, com esta função... Eu acho que vou traduzir aquilo que ele disse, sabendo que ele não disse assim, mas com esta função pública a malta não vai a lado nenhum. Porque a questão não é... Não arranja propriamente amigos com essa frase. Não, mas... porquê? Não é questão é dizer assim, não resolvemos o problema, porquê? Porque a maior parte, primeiro, a função pública que temos em Portugal tem uma idade média muito alta, e portanto nós não fomos capazes de introduzir na função pública um conjunto de quadros novos que rejuvenescessem as coisas, que sejam capazes de falar sobre sistemas de informação, aplicá-los, pô-los a funcionar,
vimos todos o que aconteceu com a questão da segurança social e com as coisas de layoff andaram para trás, para a frente, em termos de sites, já nem estou, de plataformas. Até porque nós tendemos, desculpa interrompeu, o que nós vemos muitas vezes e quem vai à base de contratos públicos é um grande número de instituições do Estado, quando entramos em determinadas matérias que são cruciais para a sua gestão diária, ir buscar isso fora e fazer coisas porque não têm capacidade para o fazer. Mas é só um sintoma. O brutal trabalho da função pública que dá em mais de 35% a incapacidade de alguns quadros da função pública não podiam mesmo trabalhar em casa porque não sabiam, não? Com as pessoas. A questão está um bocado com o país. Porque nós tivemos coisas que nos obrigaram, ou pelo menos quem estava nas decisões, obrigaram a que decidisse de maneira diferente, de forma contrária à modernização. E, portanto, investir em sistemas de informação, em hardware, em software e na formação das pessoas e na qualificação. E na flexibilização dos processos, muita coisa. Também é essa questão. É evidente, não é? Que nós pedimos isto às empresas. As empresas, para serem competitivas, precisam ter bons sistemas de informação, qualificação das pessoas, aumentar os skills, formação, tudo isso. Todos nós pedimos às empresas para serem competitivas, mas sabemos, e as empresas pedem ao Estado que sejam menos ter menos burocracia, serem capazes de ter qualidade nas respostas, nas soluções, de andar mais rápido, mas também percebemos que o investimento que foi feito neste processo ao longo dos últimos anos é zero e, portanto, uma das questões que é muito importante para recuperar a economia, para o processo de recuperação nos próximos 10 anos ou mais, é que se consiga modernizar as pessoas, se consiga dar competências, que introduzir novas pessoas no sistema, capazes de ter, porque é que não há... qualidade das pessoas que dominam a informação e a informática, para que todos percebamos, é baixa. E isso é uma coisa que foi dita pelo senhor, provavelmente há muita gente que anda a dizer isto, mas ninguém disse isto com esta frontalidade, e eu acho isto muito importante. Portanto, a questão, muitas vezes, da burocracia, eu sei que o simplex, em algumas questões, vários simplex, mas não vale a pena pôr muito simplex em cima de coisas que provavelmente precisam também de sofrer rearranjos e de alterações e de modificar. Pois, os meus contactos com a função pública e em algumas coisas mostra que há pessoas mesmo com vontade de trabalhar, capazes, com autodidatas, mas depois esbarram em todo o sistema que está montado. Queria voltar um bocadinho atrás, quando falou da indústria, é uma pergunta mais local, embora seja presidente do Conselho Empresarial da região, mas é voz corrente na Figueira, e vamos falar em concreto da Figueira, voz corrente da Figueira, nós precisamos mais indústria, precisamos mais indústria, precisamos mais indústria e não temos indústria, quer dizer, isto é voz corrente, quer dizer, e interessava aqui desmistificar um bocadinho isto. A Figueira, afinal, tem muita indústria, pouca indústria, e já sabemos que tem mais indústria, que é o concelho mais industrializado do Distrito de Coimbra, da região de Coimbra, mas devia comparar com o Distrito de Coimbra ou devia comparar com quem está à volta, com uma região mais alargada, e quais são aqueles setores, tirando os óbvios que nós conhecemos, quais são aqueles setores onde, do seu ponto de vista, a Figueira pode apostar? Falando de memória, sem preocupar quem precisar números, mas nós temos na região da Figueira, e isto não tem, enfim, não é a minha preocupação de olhar só, é preciso olhar toda a região, mas temos duas das maiores empresas exportadoras do país. Portanto, temos que perceber que temos aqui uma da fileira da madeira e do papel, duas empresas de grande dimensão. E quando temos de empresas de grande dimensão, significa que existe um conjunto de outras empresas que normalmente prestam serviço a esta empresa. E, portanto, isto é um valor ganho, um valor que graças à atividade empresarial e dessa dimensão, se tem perpetuado na Figueira. E, portanto, agora
há outros conjuntos, há outras empresas que foram aparecendo e foram fazendo o seu caminho, e isso é importante. Contudo, se olharmos para as empresas, para o ranking das empresas, tirando essas empresas, as empresas, grandes empresas, temos que olhar para aquelas que são as, no contexto, por exemplo, da CIM, quais são, em que lugar é que vêm as empresas. E depois podemos fazer um exercício que é comparar as 5 primeiras empresas, tirando as grandes, compará-las, por exemplo, com o que acontece em Leiria ou acontece em Aveiro. E provavelmente vemos que essas cinco, as outras 5 empresas que vêm a seguir às papeleiras e às que estão ligadas a isso, provavelmente estariam em 50º lugar, nem Aveiro ou Leiria. E, portanto, há aqui um problema, primeiro, que é o problema de dimensão. E, portanto, precisamos de mais empresas e aumentar, ter empresas de maior dimensão. Agora, a questão da indústria é que nós nunca estamos satisfeitos com a atividade industrial. E, portanto, ainda mais quando temos este porto, não é? Que é um porto não só da Figueira, é o porto, chama-se o Porto da Figueira da Foz, mas é um porto da região centro. E, portanto, tem sentido para a região centro, mas tem sentido também para conseguir atrair investimentos para a utilização do porto. E, portanto, hoje... Tem uma zona industrial. Voltamos à velha questão. Tem uma zona industrial a sul e um porto a norte, não é? Se calhar... Bem, eu acho que sobre este leite derramado eu já não chorava mais. Já não porque, vale a pena. Porque não vale a pena. Porque não vale certo, a pena. Também, okay. Porque eu acho que há outras questões que são fundamentais, que é como é que eu cá chego. E agora chega? Isso como é que eu chego? E que chego rápido, chego a preços justos, certos, não sei. Isso é importante. Mas há outros, há outras zonas industriais que estão programadas para o consigo. A questão esta questão é... E os setores, eu como lhe disse, consegue antecipar, quer dizer, nós, tirando as celuloses, temos, já falou, temos indústria, competentes para a indústria automóvel, temos agroalimentar, temos vidro, temos as resinas, também nos olhos geral, agora também estou a falar de cor, também estou a falar... Tem resinas, tem conservas, temos peixe, conservas, temos a indústria da pesca... Agroalimentar, já tinha dito... Consegue ver setores, daquilo que conhece, consegue ver setores em que a Figueira podia atrair investimento e onde não o tem, por exemplo? Eu acho que mais do que ver setores, para mim o que é fundamental é ter empresas cá. Sejam não elas do que venha, for. Nem interessa que venha, mas que venha. O que me interessa é que elas criem emprego, sejam credíveis, fiáveis do ponto de vista dos mercados e que consigam interagir com as pessoas, com as atividades que cá existem. Isso é que é fundamental. Eu acho que a região centro é uma região que, felizmente, muito diversificada. É importante isto, é? Porque é importante entender desde a indústria automóvel, o papel, a madeira, os cortumes... Há bocado não disse qual, os moldes... O que é que perdia para as enfim, outras regiões? Nós temos um conjunto de atividades que são bastante diversificada. E como sabe, a indústria, a atividade na região centro, a balança é positiva. E, portanto, exporta mais do que importa. Se bem que tem uma produtividade das mais baixas do país. Mas a questão é que nós estamos muito perto uns dos outros, parecendo que não há aqui uma faixa muito importante, em que estamos todos muito mais perto, e o litoral, há aqui uma faixa no litoral que estamos perto muito dos outros. Eu acho que o que era importante é procurar investimentos e procurar captar para a região investimentos importantes. E repare que eu nem estou muito interessado, enquanto Presidente do SEC, eu não estou muito interessado se vier um investimento para a região, eu não estou muito interessado onde é que ele fica. O que me interessa é que ele fique entre o Douro e o Tejo. Porque entre o Douro e o Tejo, se ele conseguir gerar emprego, 2.000, 3.000 pessoas, empregadas... Portanto, o Mondego como fronteira aí não interessa, não interessa. O que me interessa é que venha para a região, porque eu sou capaz, hoje, somos capazes de todos andar 50 km ou mais para ir trabalhar e para poder ter uma empresa que ajude e que junte às outras na criação de riqueza, de emprego, porque só criando riqueza é que criamos, é que a podemos distribuir. E mais do que isso, nós não vamos conseguir,
não vamos conseguir, isso é um highlight do SEC há muito tempo, que acho que a coesão do território só se fará com o acréscimo de investimento, com a criação de riqueza, fixando as pessoas, criando as cidades de média dimensão, que tenham aquilo que é necessário para oferecer às pessoas que vêm para cá, só para atalhar naquilo que está a dizer. Uma das questões que é importante para alguém que venha investir na região é, por exemplo, ter uma escola bilíngue. Como é que eu vou buscar um expatriado para a região se não posso, com os filhos deles, não posso aprender numa escola que depois, quando ele for para outro país, possa continuar a sua formação? E então vai ter que ficar ou em Lisboa, ou no Porto, acho que Coimbra também não tem, mas quer dizer, isso é uma circunstância importante. E portanto, ter cidades médias que se preparem para poder satisfazer isto é muito importante. Provavelmente as pessoas que se situam ali no centro do Planalto Beirão, não interessa onde é que elas ficam, o que interessa é que elas tenham uma cidade perto de si, onde possa satisfazer um conjunto de necessidades de alguém que tem mundo e que vem de outros, provavelmente vem de outras cidades com essas condições, mas também que consiga rapidamente chegar a Lisboa, consiga rapidamente chegar ao Porto, a um aeroporto, para se poder ir embora. E portanto há aqui um conjunto que tenha boa saúde, que se possa satisfazer, que tenha boa, no fundo, tenha qualidade de vida. E, portanto, esta é uma das preocupações quando alguém estuda e vem estudar Portugal para ver se é um bom país para poder investir, percebe o que é que tem para oferecer para aqueles que têm que se deslocalizar numa primeira fase para este país, para uma determinada região, e se podem ter cá pessoas, quadros a trabalhar e que sejam felizes. Porque concordo. Está cá a trabalhar e não ser feliz, não falou. Isto é uma conversa assim, Cristina, diz. Sim, eu tinha voltando um bocadinho atrás e penso que tocou precisamente nessa questão do fixar as pessoas. Isso é outra questão que é presente sempre aqui à nossa cidade, não é? Nós passamos... Na região, a Figueira em si tem sempre esse handicap de... No fundo, nós não temos pessoas, quer dizer, e depois, se calhar, o não ter pessoas, não conseguimos fixar pessoas, também traz essas questões de não conseguirmos, se calhar, ter a escola bilíngue. Não, mas a questão também, mas as pessoas que temos já vimos que não... Quer dizer, precisávamos ter pessoas... Eu não conheço muito bem a Figueira. E não queria falar sobre a Figueira. Mas falando em termos gerais, é preciso dizer, há cidades que têm feito isto muito bem. Então, temos que ir ver como é que elas fizeram, primeiro, a questão que é fundamental. Vamos ver qual é a oferta do ponto de vista do ensino. E temos um conjunto de cidades na região centro que têm oferta no ensino superior. Isso é fundamental. Bom, mas ter oferta no ensino superior e depois não ter soluções para eles e eles irem-se embora também não adianta grande coisa. E, portanto, há aqui outro trabalho a fazer, que é criar oportunidades para que essas pessoas possam ficar na região. E há um conjunto de cidades que têm feito esse trabalho. Enfim, não vale a pena, mas as cidades médias, conhecem todos, têm feito este trabalho muito bem. Aveiro com a sua universidade, Leiria com o Politécnico, Viseu com o seu Politécnico. A 50 km para norte, passou ali para dentro, a 50 km de três... Pois, mas também tipo pequenas cidades têm feito um trabalho muito interessante. Certo. É, por exemplo, agora, se calhar Lisboa é... O Fundão... Se calhar o Aveiro é fácil, desculpe... Se calhar é mais fácil, às vezes, conversar com Aveiro do que conversar com Coimbra nessas coisas, ou conversar com Leiria do que conversar com Coimbra, infelizmente. Mas ia ter o Fundão, não perto do que ia ter. Desse veneno, o Fundão é um exemplo daquilo que pode acontecer. O Fundão tem um conjunto hoje de empregos criados na área de engenharia, um conjunto de empresas que foram capazes de estar lá e que demonstram uma coisa que é muito importante, é que até a questão da globalização está a mudar, porque de facto aquelas empresas que lá estão trabalham para todo o mundo e produzem software para todo o mundo. E o facto de não estar em Lisboa não é importante para serem uma empresa global. E, portanto, mas não é só Fundão, existem outras áreas muito importantes. Por exemplo, a única cidade que acho que na região centro ganhou
habitantes no último ano, foi Viseu, ganhou cerca de 1000 habitantes. E, portanto, e reparem que só conseguiu atrair nos últimos 5 anos, acho que 600 engenheiros. Ora, isto não tem só, tem a ver com o Instituto Politécnico que existe lá, né, e portanto que produz, mas tem a ver com outra coisa, que é a captação de empresas que vão para aquele território, né, no caso do Fundão, que é um exemplo, mas também acho que em alguns casos na Covilhã e por aí. Mas para que é o pé Cantanhedo, numa dimensão mais pequena. Conseguem também pôr lá as empresas e elas depois captam o interesse. E os jovens, em vez de ir, e os jovens, no outro dia numa conversa, fui fazer, vamos ver com um amigo nosso, enfim, com os nossos filhos também que estudaram juntos, fomos ver quantos deles é que ficaram a trabalhar na Figueira. E agora, essas jovens que saem, provavelmente têm um grau de dificuldade enorme em voltar, porque quando já estão, quando podem vir, podem ter uma oportunidade aqui, já têm família, filhos, já têm, claro, né? Então, já têm uma vida organizada que muitas vezes, mesmo que o rendimento seja mais alto, tem alguma dificuldade. Portanto, isto é um trabalho de alguma... Contínuo. Não é um trabalho de sprint, é um trabalho, pois, de maratona. Contínuo, maratona. Por exemplo, o caso do Fundão, que é um exemplo que, enfim, que eu, na região, que tem uma importância e que acho que se pode fazer benchmarking com ele, é ver o que é que foi oferecido em termos de rendas, em termos de ofertas. Enfim, mas não é, também, não, é? Não é... Não é... É um caso para todos. Um caso. Agora, aumentar... E reparem, se eu tiver um investimento hoje de alguma dimensão na região, vai demorar entre 3 e 4 anos a implantar-se e a poder arrancar. Estou a ser simpático, não é? Ora, nós não podemos estar a dormir nestes 3, 4 anos. Eu queria mudar, quando disse que ia mudar de tema, ia lhe perguntar se concorda com o Ministro da Coesão Territorial. Ou pelo menos eu não sei se ela foi assim tão explícita, mas pelo menos deixou isso no ar. E se concorda que esta pandemia acabou de vez, pelo menos nos próximos anos, com o aeroporto em Montreal? E que este país não pode fazer tudo e que ainda não é desta que Montreal... Eu como Presidente do SEG, eu aliás entrei numa fase, no pós-SEG, numa fase em que... O aeroporto em Coimbra, não sei se ainda se discutia muito o aeroporto em Montreal. E reparem que neste período de 10 anos... Há aqui um conjunto de circunstâncias que se alteraram significativamente e, portanto, basta até ver, estudar os fluxos da atividade turística no país. No outro dia havia o meu amigo, Presidente da Câmara de Viana do Castelo, dizia numa coisa, dizer, eu sou um sortudo da minha cidade porque estou a 100 km dos aeroportos, não é? Tenho o de Vigo e tenho o Porto. E isso para a nossa região é muito importante. E portanto, porque também tem a ver um bocado com o tipo de turismo que neste momento acontece, os fluxos que têm neste momento naquela região. Mas aqui, na altura, quando pensávamos, eu outro dia revisitei umas coisas que foram feitas, que o SEC fez relativamente ao aeroporto de... Muitas das coisas são atuais, mas provavelmente a importância daquilo que é o aeroporto, o que é, continua a ter muita, muita importância, mas aquilo que era na altura as projeções, provavelmente hoje teríamos que pensar melhor. Além disso, eu acho que aquilo que é o documento do Costa e Silva, ele fala numa verdadeiro aeroporto como dimensão europeia, que possa competir com o aeroporto de Madrid, e esse é de facto, parece um caminho que tem que ser bem estudado, que é saber qual é a importância que tem. Reparem que as viagens na Comissão Europeia, isto tem tudo uma ligação, inclusivamente com a questão da ferrovia e tudo isso, vai proibir que sejam feitas viagens para mais de 600 km por via aérea. Ora, deixando de haver viagens aéreas de 600 km, temos aqui um problema, Vitor, que é
como é que vamos gerir este tráfego em termos de aeroportos. E, portanto, é este contexto que é aquilo que é o Green Deal na Europa e as imposições para controle de emissões por parte dos aviões vai determinar que alguns investimentos que provavelmente eram óbvios e rentáveis possam ser, hoje, ter que ser reequacionados. Mas reparem, por exemplo, se nós tivéssemos o aeroporto de Montreal a funcionar e que fosse um aeroporto que pudesse conviver tanto com o turismo, como, por exemplo, de mercadorias, teria sido uma vantagem relativamente à região e competitiva. Mas essa questão é, quando se fala de Montreal, ninguém pensa em mercadorias. Nunca se vê no... Sim, mas pensa-se no turismo, relativamente, e não se pensa em mercadorias. É evidente que o centro segmento, na altura, e sempre foi falado, que é a questão do turismo religioso, não é? E que não deixa de ser uma... Mas que esteve muitos anos virado para Montreal, porque Fátima não queria... Fátima, ao início, mais o santuário e tudo, nem queria ouvir falar de Montreal, não é? Portanto, estava ligado a Lisboa, tinha operadores ligados a Lisboa. Mas, não? No estudo, era um gerador de tráfego para o aeroporto. E o SEC, na altura, defendeu que uma das questões que considerava importante era que se pensasse também na questão das mercadorias. Não vamos ter lá aviões daqueles dos maiores a poder transportar grandes cargas, mas há um mercado que hoje é muito, que exige voos muito rápidos, porque é muito competitivo, que é o mercado do amanhã, em que nós, e que, por exemplo, a zona da Marinha Grande, da zona de Leiria, por causa da questão da indústria automóvel e dos moldes, e esse mercado podia ser bastante explorado. Mas estas coisas são o tempo, às vezes, não é, eu acho que condicionar com o tempo, obstaculizando que as coisas aconteçam, é muito mau. É muito, mesmo muito mau. Mas, neste caso, as circunstâncias em termos daquilo que é o mundo e o que é a Europa alteraram-se bastante. E esta questão do Green Deal, do custo, do aumento, provavelmente, do custo da aeronáutica, em termos do preço da aeronáutica, mas, enfim, não sei... Uma ferrovia mais de acordo, que também não a tem. Já lá vou, mas a questão que é importante é também, por exemplo, dizer que nós temos um aeroporto também na região a aumentar o seu tráfego e aumentar todos os dias a sua dimensão do ponto de vista da captação de turistas e de voos de turismo de negócios, que é o aeroporto de Viseu, que hoje tem um movimento considerável, significativo e que é muito importante e que permite, a custas provavelmente da Câmara, aumentar inclusivamente a pista de aterragem. E, portanto, eu acho que temos que perceber o que é que está acontecendo no território, temos que perceber a utilidade destas infraestruturas para o território, saber se vai haver mercado e, sobretudo, pensar naquilo que, do ponto de vista estratégico, o que é que vai acontecer na Europa, o que é que significa estas limitações de deslocação via aérea na comunidade europeia, porque se dissermos que os aviões não podem andar para deslocações abaixo de 600 km, temos que optar por outro transporte que ainda por cima também não tem que ser limitativo na emissão de CO. Queria confiado à rodovia ou à ferrovia? Ferrovia nos próximos tempos, não, ou seja, não é tão imediato assim. Não, mas quer dizer, nós temos que pensar exatamente aquilo que vai acontecer. Vou-vos dar um exemplo. Que muitas das multinacionais europeias que trabalham em Portugal, e que algumas delas até têm estabelecimentos administrativos em Portugal, que compartilham na Península Ibérica, limitam ou determinaram que os seus quadros não deverão andar de avião dentro da comunidade europeia. Europeia, dentro do território europeu. Agora reparem, alguém que viva na Suécia, ou na Polónia, ou na Alemanha,
ou a Itália, tenho que vir fazer uma reunião de negócios a Portugal. E não vem, não pode vir de avião. Então vem de comboio. Mas vais do sítio mais longínquo até Madrid, demora provavelmente 8 horas. Demora o resto para as outras 8 horas. Mas demora 24 para chegar a Portugal. Pois. Então o que é que vai acontecer? Para que é preciso ter aqui sedes administrativas? Podem estar a ir para lá, não é? Porque eu é que tenho de me deslocar. E por mais, ele vai dizer assim, epá, já nem vou a Madrid, venha cá você ter comigo. E portanto eu vou ter que ir de avião. Né? E portanto, há um novo, uma nova, um processo de organização de logística, não é? Dos negócios, que vai exigir que tenhamos... Que se tomem decisões também diferentes daquelas que tínhamos pensado tomar, não é? Grande parte dessas decisões que vierem a ser tomadas irão ser tomadas com base num documento cuja pessoa, o autor José Couto já referiu, que é António Costa e Silva. A primeira pergunta que lhe faço, depois vamos ao documento e ao dinheiro todo que por aí vem, é: isto era obra para uma só pessoa? Não era? Há três países na Europa que optaram por uma pessoa a fazer um documento desta natureza. O resto dos países optaram por um conjunto de sábios, vá, das várias áreas económicas do país. António Costa e Silva é um homem só para um documento tão grande. A pergunta que faço é se lhe parece ajuizado ou se não seria melhor congregar esforços, como, por exemplo, se faz nas associações, entre as quais na associação que o doutor representa, não é? Numa primeira fase, muita gente... Eu, por sorte, abstive-me de fazer qualquer comentário, mas muita gente disse que, de facto, isto era um trabalho para durar muito tempo, para demorar muito tempo. Depois, quando se começou a saber alguma coisa de repente, a segunda crítica foi: bom, isto é um conjunto de coisas que todos nós sabíamos, de bananas, não conhecemos. Ok, mas isto... Não, e repare, por exemplo, nós na CIP fizemos um documento há 2 anos que se chama... que é um documento estratégico para reindustrializar o país. Se você não encontra nada no documento que agora foi apresentado que não esteja nesse. Mas isso não quer dizer que o documento seja mau. Porque fazer uma boa síntese e apanhar tudo que é... Diga-me lá, e vamos ver o que é que o documento francês traz de tão inventivo, o que é tão fora da caixa, que não seja um conjunto de todos os papers de economistas, de consultoras... Ninguém vai inventar a roda. Ninguém vai inventar. Mas era para somar um conjunto de documentos que já existem, qualquer funcionário do Estado faria, não? Não. Mas também não era, também é preciso alguma arte e engenho para fazer estas coisas. Secretário de Estado ou... São imensos, não é? 70, portanto haveria alguém... Também é preciso alguma arte e engenho para este. E eu acho que em alguns aspectos, há valor, acrescentou valor a um conjunto de ideias. E é um conjunto e se por acaso nós fôssemos capazes de fazer 2/3 daquilo que está no documento, em 15 anos seríamos um país completamente diferente daqui, completamente diferente. E portanto, eu antes de, enfim, eu estou numa posição de alguma, não é que não seja desconfortável, mas como membro da direção da CIP, ainda não tenho uma posição formal, mas o que é verdade, e esta é a minha posição, é que é um documento que provavelmente diz coisas que já foram ditas por outros, diz outras coisas que ninguém disse, põe acentos tónicos muito, muito importantes, tem um conjunto de particularidades que torna um documento, de alguma maneira, também disruptivo. Mas que há uma coisa que é importante, é que se alguém, o facto de ter sido o primeiro-ministro a escolher aquela personalidade, disse vou fazer. E de o ter posto em cima da mesa como alguma coisa que é importante para o país, que alguém vai seguir como um bom cristão, como uma Bíblia, provavelmente terá coisas diferentes. E agora reparem, isso é importante, já para falar nos milhões, nós não temos tempo, e Portugal não tem tempo de certeza absoluta, para estar a pensar muito nestas coisas de forma a durar meio ano, um ano a fazer isto. Porque nós, desde que entramos para a Comissão Europeia, para a Comunidade Europeia, até hoje, números redondos, já tivemos mais de 100 mil milhões de euros.
100 mil milhões de euros. E reparem quantos anos é que nós tivemos para digerir 100 mil milhões de euros. Olhem para o último quadro comunitário e vejam qual é o cumprimento das metas e etc. E quantos anos é que falta? Agora nós vamos ter em 3 anos, que digerir aquele dinheiro. Agora, o resto do quadro comunitário de 2020, o outro que vem a seguir, mais os empréstimos e etc. Se nós estivermos à espera, se nós esperarmos 6 meses para nos aprovarem o projeto, que andarmos aqui com processos burocráticos para não sei o quê. 2000 fotocópias. Mais 2 meses, mais 2 anos para cumprir os projetos. Já estamos em cima dos prazos para acabar. Porque é que acha que temos de ser muito céleres? A taxa de execução de 45% deste 2020 deve-se essencialmente a quê? É uma taxa que, de resto, é das mais baixas da União Europeia, era das mais altas. Contas feitas há 6 meses, agora, pelo visto, é das mais baixas a nossa taxa de execução da União Europeia. Porquê que só se conseguiu uma taxa de execução de 45%? Estão a guardar tudo para o fim ou a nossa participação não existe? Não, houve uma queda do investimento privado, não é? Claro. É claro, não é? Portanto, que isto não é... Mas houve também antes da pandemia, portanto, não é de agora. Sim, agora. 45%? Sim, antes da pandemia havia uma queda de investimento. Se olhar para a região, vemos, por exemplo, para a nossa região, vemos que temos aqui Aveiro e Leiria como grandes utilizadores de dinheiro e aumentar o investimento, mas mesmo assim tem uma execução que não é excelente, não é? E depois temos aqui uma faixa no litoral que também utiliza fundos comunitários, mas temos dificuldades em passar fundos comunitários. Deixa-me fazer esta pergunta, que é quase uma pergunta terra a terra, mas os empresários portugueses, quando olham para o que é necessário para aceder aos fundos, não lhes apetece fugir às vezes. Vamos entrar outra vez na burocracia. Não, é verdade. Não lhes apetece fugir. É verdade, aliás, eu disse isto em conselho da região, é verdade que se for uma empresa equilibrada, com um bom, se tiver um bom rating, isto é, se tiver uma boa classificação em termos das entidades financeiras, e a taxa de juros estiver 1%, entre 1,5% e 0,5%, que foi coisas que se tiveram nos últimos anos, para que é que eu vou procurar fundos comunitários quando vou ter uma chatice a gerir isto? E vou ter aqui uma carga burocrática. E os empresários disseram-nos muitas vezes, eu não vou aos fundos comunitários, não vou porque não me quero chatear, nem que tenha que pagar mais dinheiro por isto. E, portanto, existe aqui um problema também daquilo que é a carga institucional, administrativa, burocrática para estas coisas. E depois, não queria ir muito mais longe acerca disto, mas enfim, houve também más escolhas em termos dos caminhos escolhidos para as coisas serem. Mas que a verdade é que temos um problema, é que se não fizermos isto rápido, vamos ter que entregar o dinheirito de volta. E isto é grave para este quadro comunitário, e acho que a senhora ministra e o ministro do Planeamento têm isto muito em atenção, e o ministro da Economia, mas sobretudo estamos preocupados é como é que vamos conseguir aplicar. Eu acho que há coisas a fazer, nomeadamente nas questões das infraestruturas, é importantíssimo fazer, mas agora é preciso escolher bem. E escolher bem, temos de ter um plano, seja ele este ou outro. Eu acho que há muito pouco tempo para podermos conseguir. Há outra coisa que é muito importante, deixa só para responder isto, é que a pior coisa é sermos provincianos quando olhamos para uma coisa destas. E ser provinciano é dizer, isto é mau porque é feito por um português, é mau porque este... E isto, a pior coisa que nos pode dizer é mau sem encontrar alternativas para que a coisa aconteça. E isto tem que acontecer já. Só agora pegando precisamente nessa circunstância, portanto, o desenho está feito, portanto, temos o modelo, temos o desenho, as linhas todas previstas. E será que vamos ter gestores
competentes para a execução. Mas gestores de quê? Gestores do próprio plano, portanto, o desenho, agora as decisões políticas, não, agora vamos ver a operacionalidade. Há um grande trabalho por parte do Governo. Para chegar, no fundo... O Governo tem aqui, provavelmente, o maior desafio. Desafio. Porque, reparem, é aquilo que o senhor disse, é que para executar este plano precisamos de ter uma função pública competente. Mas isso vai demorar depois, mas a questão é segunda questão que é muito importante é o Governo pôr a funcionar o Banco de Fomento. Se o Banco de Fomento é uma das soluções, um dos esteios, é preciso que a coisa funcione mesmo. E tem que funcionar, não é para estar a funcionar no final do próximo ano. Tem que funcionar no fim deste ano. E, portanto, se ele tem que funcionar no final deste ano, ele tem que ter, tem que encontrar competências, ultrapassar todas as dificuldades do ponto de vista da Comissão Europeia e do Banco de Portugal e pôr as coisas a funcionar, como deve ser. E isto é um desafio enorme para o Governo. Mas não é só aí, é pôr nas comissões de coordenação das regiões, no COMPETE, a velocidade e os meios para que as coisas se resolvam rapidamente. E isto é um desafio que é enorme, isso é, não é? É aquilo que estava a dizer, isso é estar já regionalizado ou não? Como? Era nestas alturas que era mais fácil estar já regionalizado. Regionalizado, não é descentralizado. Não se tornaria mais ágil o procedimento, todo o processo? Sabe que eu tenho, enfim, no outro dia discutimos isso, também essa... Sabe que estes desafios propostos por este plano, não sei se é este que vai ser adotado, ou se vai ser adotado em meia dose, ou uma dose inteira, ou vai ser... Enfim, mas tendo como referencial o desafio, há aqui um conjunto de desafios que são muito mais nacionais do que regionais. E o pior disso é quando hoje começámos a discutir a questão da cremesse e da né, do que estamos a falar da questão global. Porque se todos formos olhar, se formos ficar com ciúmes do que aquilo vai ser feito naquele lado e não for ser feito naquele, é trágico para o desenvolvimento do programa. Temos de deixar de ser um país de quintais e se isto correr bem, vamos ser outro país quando isto acabar. E tem que ser muito... Eu como eu digo, se grande parte daquele plano fosse feito em 15 anos, acho que era o plano. E há coisas ali que não têm só a ver com o hardware. Tem muito a ver também com o software, tem a ver com as instituições de ensino, tecnológicas, com a área de saber, com a investigação, com as universidades ligadas ao mar. É uma perspectiva que provavelmente, enfim, a Fundação já tinha falado sobre isto, mas há uma forma de olhar de forma diferente para o mar. Podemos encontrar questões que sejam da questão da energia e das alternativas para... Mas existem e vamos discuti-las e vamos pensar como é que vamos fazer. A EDP inaugurou hoje aquele parque eólico. E podemos provavelmente olhar para elas de maneira a dizer assim, já cometemos um conjunto de erros durante este período todo, a malta anda aqui a pagar rendas sem do nosso bolso para ter energia verde e provavelmente vamos ter que fazer de maneira diferente, não é? Foi o anterior Presidente da República que apontou para o mar, isto depois do Vasta Gama e dessa gente toda, o anterior Presidente da República que apontou para o mar e nós passámos um período ali todos a dizer assim, sim, vamos, mas ficava tudo na praia, não é? Quer dizer, parece... Nós demoramos a nos chapar a água. Em alguns sítios vive-se de costas para o mar e para o rio. Portanto, é preciso voltar às pessoas outra vez para fazer coisas, porque aí... Alguns sítios, basta este onde nós estamos. Não, isso é... É um conjunto de oportunidades... Historicamente também é assim. Conjunto de oportunidades que não se podem perder, não é? Utilizando. Se é expertise na matéria, acha que o pior já... Não sabendo se vai haver ou não uma segunda vaga, acho que o pior já passou. Uma segunda vaga de quê? De económica? Sim. Não, uma segunda vaga económica vai haver. E vai haver mais do que aquilo que estamos a passar agora? O documento que estamos a falar aponta para 12% de queda do PIB, mas eu acho que não nos safamos de ter, no mínimo, entre 8% e 9%. Repare, por exemplo, aquilo que em termos de Europa, nós dependemos muito da Europa, como é evidente, não é? E dependemos muito aqui dos nossos vizinhos em termos comerciais e aquilo que está a acontecer em países que são nossos clientes, como é a Alemanha, a França, a Espanha,
a Inglaterra, que para além de tudo também junta outra perturbação que não era... que não era que, estava no calendário. São países onde aquilo que eles julgavam como recuperação provavelmente não terá a cadência que era esperada. E, portanto, isso para nós, para as nossas empresas, é um problema. Portanto, ter 8% ou 9%, por exemplo, a indústria automóvel que espera cair entre 25% e 30% na Europa, ora, aqui 25% ou 30%, para um país onde a indústria automóvel representa 7,5% do PIB, 25% das exportações, uma quantidade enorme de empresas criadoras de emprego, que têm 58 mil trabalhadores, e de repente poder perder entre 10 e 12 mil trabalhadores, isto vai ter efeitos enormes, do ponto de vista do rendimento. Nós vamos ter, do ponto de vista do rendimento, nós vamos ter que ir em setembro, é expectável setembro, outubro, e espero, todos esperamos enganar-nos, mas de facto vamos ter uma segunda vaga importante, que é quando dizem o que é que vamos fazer a estas pessoas, né? Reparem o sacrifício que todos estamos a pedir, que o Estado está a pedir à Segurança Social, enfim, o financiamento desta, porque há aqui um financiamento desta crise, não é? Sim, temos de saber até onde é que podemos ir, não é? E portanto, havia no outro dia um economista inglês que dizia que provavelmente daqui a 2 anos aquilo que nós iremos, a forma de caracterizarmos a pobreza não é exatamente igual àquela que tínhamos em dezembro de 2019. Provavelmente vamos ser mais permissivos para caracterizar aquilo que é a pobreza em algumas famílias na Europa, não é? Porque também vimos a forma como as famílias estavam estruturadas do ponto de vista económico, porque a classe média, e nomeadamente em Portugal houve algumas classes que tiveram esse problema, a forma como estavam endividadas, a forma como foram forçadas a endividar-se, a forma como estavam, como estruturavam o seu consumo, de repente transformaram-se em classe média, em famílias com grande adversidade e grandes problemas, não é? E, portanto, a segunda vaga para nós, e isso temos feito, enfim, e acreditamos que também é uma perspectiva do Ministério da Economia, até porque, como se comprova neste... Não podemos estar a dizer que vem lá lobo, sempre a gritar que vem lá lobo e a criar aqui um pânico, mas é uma realidade. Os orçamentos nacionais estavam muito estruturados naquilo que era o aumento do consumo nos últimos anos, não é? E isso não vai... Não, estava a haver muito consumo, mas também, reparo que nós tínhamos aumentado a nossa exportação, por exemplo, na indústria transformadora, mesmo tirando aquilo que é os combustíveis. Enfim, não podemos dizer que tenha sido só no consumo, porque realmente houve aqui uma fase em que o consumo também cresceu, também com o aumento da participação dos bancos neste processo. Mas que a verdade é que a economia... Cai no seu todo, é isso? Caiu em termos... No geral. No geral. Não sei se tem mais alguma pergunta a fazer ao nosso convidado. Se não, vamos aos altos e baixos. Eu sei que há quem não tenha escrito altos, mas já tens. Pronto, nós pedimos sempre um alto e um baixo da semana. Pedimos também ao Dr. José Couto que vá pensando nisso. Fazemos a ronda por aqui, para começar por aqui, enquanto lhe dá tempo para pensar num alto da semana e num baixo. Pode ser à sua vontade. José Luís Sousa. Mais ajuda já. Exatamente. Vou começar pelo baixo. E nesta semana em que, mais uma vez, aconteceu uma coisa cíclica no país dos incêndios florestais, eu ontem, que o Governo emitiu esta declaração de alerta para o país, e depois é aquela declaração geral que depois diz os municípios, nos seus planos, portanto, não se pode ir para as zonas florestais. E estas zonas florestais... Eu já percebi, não tinha esta noção que isto era uma pista de carros. Ao longo da emissão nós conseguimos perceber que temos aqui uma pista de automóvel. E que estas zonas florestais estão definidas em cada plano municipal. Ontem, e o conhecimento tive aqui da Câmara da Figueira, que foi divulgado um e-mail, não é? Um alerta, a transcrever ipsis verbis o que o Governo disse. Ora, isto não serve para ninguém. Porque
Quem sabe as zonas florestais onde nós não podemos ir na Figueira é quem tem o plano municipal, que, por sua vez, que eu fui ler, não faz, a não ser que esteja lá escondido, não faz qualquer referência, não faz qualquer referência a dizer esta zona florestal não se pode ir quando for, não sei o quê. Portanto, há aqui um desfasamento. Há aqui um desfasamento qualquer que realmente aquilo remete para o plano, mas depois o plano não o diz e quando a Câmara divulga a nota devia dizer às pessoas: vocês não podem ir para a Serra da Boa Viagem, ou para a Mata das Dunas de Quiais, ou para a Lagoa da Vela, ou para não sei o quê. Não. Estar a mostrar aquilo que é o geral do país, a nós não interessa nada. E depois, e vou incluir isso no baixo, experimentem ir procurar o plano florestal da Figueira ao site da Câmara Municipal, que só encontram o 2014-2018, porque ainda ninguém se deu ao trabalho de, pelos vistos, atualizar o link, e portanto quem quiser fazer o download do plano que acabou em 2018, estão lá os dois cadernos, mas o novo não está. Portanto, esta parte da coisa. O alto, era uma coisa que eu já queria falar a semana passada e depois não tive a oportunidade, também de ir a alguma coisa aqui ao Tuzé Couto, eu sei, pelo menos em termos particulares, que é o investimento que, aqui sim, me parece muito, muito atrativo, que a Câmara Municipal está a fazer, junto com o Ginásio Figueirense, na Fontela e naquilo que pode ser uma nova centralidade do Rio. Nós temos acesso ao Rio pela Marina, que é um acesso pago, não é para todos, não é? Tirando a formação do Centro Náutico, do Clube Náutico e do Remo ali da Naval 1º de Maio, mas a Marina em si, quem quer aceder ao Rio paga. E o investimento que está a ser feito no Centro Náutico, na zona de concessionada do Centro Náutico Ginásio, pela Câmara Municipal, em protocolo com o Ginásio, de dotar aquela zona de um cais flutuante que vai permitir a acostagem de embarcações e os portos náuticos, parece-me que é uma nova zona, uma nova centralidade náutica e devolver um bocadinho aí sim esta relação da Figueira com o Rio. Eu falei disto ao Zé Couto, que é um adepto de desportos náuticos também e que costuma, agora estou a contar isto, costuma remar para a Fontela e portanto terá aqui uma pronto, não era segredo, pois não era segredo. Pegando no que o Zé Luís disse, a questão dos incêndios, voltamos a estar com o nosso país quase com grandes áreas a arder, parece que não aprendemos nada com o passado e de certa forma, no seguimento da conversa que tivemos hoje, algum receio com esta notícia positiva do Fundo de Recuperação, ver se realmente também não vamos voltar a cometer muitos dos erros que foram cometidos no passado. Portanto, está aqui que pensar. Portanto, o meu baixo é precisamente voltarmos a não pensar a floresta, portanto, todos estes mecanismos que se continuam a verificar e continua tudo na mesma. E outro dos baixos é precisamente a última notícia do déficit, que é de 6,7 mil milhões, portanto, 10 vezes superior, portanto, do primeiro semestre. Estes são os baixos. Eu vou só interromper uma coisa, só não vou ver. Ó Maria, fotografa-se na horizontal, não é na vertical. Deixa lá isso. Obrigado. O alto, eu penso que, acho que hoje todos falámos aqui um pouco realmente no alto, não é? Eu acho que o fundo de recuperação é um grande alto e este financiamento da crise, como aqui também foi dito, vai ser muito bom para nós, portanto saibamos nós aproveitar e gerir em conformidade e ver se não vamos pagar esta crise, daqui a 10 anos estamos nós todos a pagar tudo isto, portanto vamos acreditar que seja com todas as cautelas, podia mais fácil. Doutor José Couto, o baixo e o alto. Nós demorámos 10 anos a sair da última crise. Pois, por isso é que eu 2009, até 2008, 2009, estávamos a sair da crise 10 anos depois. Vamos estar 10 anos a pagar... Da doença. Se não fosse esta, seria outra, mais ano, menos ano. Elas são cíclicas, não é? Portanto, aconteceria na mesma. O baixo da semana. Só tem dois altos. Um alto irónico, que é a importância de duas personalidades no país, a sua importância em termos do equilíbrio social, que é
a Cristina Ferreira e o Jesus, acho que se foram, tiveram... São legalas, e, portanto, se calhar com o dinheiro de todos nós. Mas acho que são, enfim, que permitiu que a imprensa continuasse a ter, a bombar em termos de notícias e de, enfim, acho que é evidente que estou a ser irónico. Se justificasse o valor que lhes é dado. E o segundo, enfim, o segundo, está o alto, o alto, que é aquilo a que o acordo é que os países europeus chegaram, porque acho que é um acordo europeu na manutenção de um caminho muito importante do ponto de vista da coesão de toda a Europa, também da democracia na Europa, da forma como nos relacionamos, e não é desprezável dizer que temos um fundo de 700 mil milhões, que é um valor 6%, que é um valor acima do último plano de Marshall, isto é, do plano de Marshall, isto é, o comparado, 700 mil milhões é 6% do PIB, e é do PIB europeu, e isso tem representa alguma coisa importante, significativo para toda a Europa, e vai permitir que o modelo europeu se continue a consolidar, provavelmente até corrigir em alguns aspectos, mas não deixa de ser importante. Agradeço, sim. Vocês não têm direito a alto e baixo, mas deixa-me dizer isto. Quer dizer isto no início e me esqueci. Por favor, que é o local onde nós estamos, que este edifício que foi recentemente remodelado e tem restaurante e tem outras valências, é no fundo um marco histórico na Figueira. Porque em 1928 foi o edifício onde ficou o Presidente da República da altura, Carmona, o Marechal Carmona, ficou aqui alojado neste edifício, que era na altura, não havendo hotéis nem essas coisas, um dos melhores edifícios da Figueira, era privado, e, portanto, há quase 100 anos, o Presidente da República da altura passou aqui a noite, e nós hoje viemos homenageá-lo. José Hermano Saraiva, do jornalismo dos pequeninos, exatamente. Então, José Couto, resta-me agradecer a sua presença. Muito obrigado. Nós voltamos para a semana que vem, já com Joaquim Malafaia. Um grande abraço a todos. Até dois a oito dias. Comem chuva, se der, se não, sempre é melhor que as professores. Não.